Galera, hoje nós vai jogar. Qual é o nome? 99 noites na floresta. 5 dias só, galera. Pera aí, galera, deixa eu ajeitar o celular. Os vídeos que eu vou gravar só vai ser de jogo assim mesmo, viu, galera? Não vai ter nenhum outro tipo de vídeo, não. Só nos shorts. Só de um. Jogar sozinho. Pronto, galera. Agora deixa eu entrar aí. Tá bom. Espera entrar aí. Entrou. Deixa eu cortar aqui a madeira. Eu pego o saco e coloca dentro. Agora corta mais madeira. Pega o saco. Já dá pra pegar 5 até agora. Mas tem que colocar a madeira só de noite. Tem que esperar anoitecer. Deixa eu ver onde já a criança. Bora aproveitar que tá de dia, galera. Então bora atrás da criança. Cadê ela? Não dá pra andar mais. Deixa eu olhar de novo. Tá mostrando pra ali. Cadê essa criança? A noite tá se aproximando, ó. Deixa eu anoitecer. Cadê? Bora. Pronto, coisa não mais. Ai, galera, cansa demais. Eita porra, já tá coisado. Desculpa aí, galera. E não tem mais nada. Eu não tenho nem a lanterna pra coisar. Safe. E aí, galera, eu vou ligar. Tô lanterna do outro celular. Pera aí. Ai. Deixa eu desligar. Pera aí, galera. Deixa eu só aumentar o brilho aqui todinho. Ai. Nossa, se eu aumentar, vocês ficam cegos, né? Ó. Ó o brilho disso daqui, fi.
Clareia tudo aí, olha. Oh. Caralho, tá quase acabando. Desculpa aí, galera, de novo. Galera, eu acho que eu vou morrer, ó. Deixa eu pegar comida. Não, vai pra aí não, pô. Ah, tô de dia, graças a Deus. Cadê? Agora bora pegar madeira. Bora ter na a casa bem ali pra pegar a luzinha. A lanterna, na verdade. Oh. Ai, o lobo! Me dê essa velocidade. A fogueira tá quase extinta. Deixa eu só coisar aqui. Galera, cansa demais, fi. Cansaram aqui. Tô com fome, quase com fome. Tô só um pouquinho com fome, galera. Ah, meu Deus, deixei pegar mais madeira. Ui! Pronto. Ai, meu Deus do céu. Cansa demais, cara. E essa jornada aqui vai demorar, viu? Pera aí, galera. Vou pausar aqui e volto daqui um tempo. Ô, galera, eu pausei e voltei. Agora eu vou ter que pausar de novo. Voltei, galera. Tô no dia 4. Deixa eu ajeitar aqui o celular. Para ver onde tá a criança. Tá lá. Não, bora voltar mesmo, galera. Bora atrás de nenhuma criança. Vamos deixar elas chorando lá mesmo. Que é melhor. E olha o brilho disso, galera. Deixa eu abaixar isso daqui, galera, que não vai dar pra mim não, senão vai me cegar todinho.
Não vou ficar cego. Eita, pega, eu tô com fome. Bora, bora, mata, mata. Volta aqui, coelho pôde. Volta aqui, coelho pôde. Cadê a carne? Bora, açaí. Aí, bora, come. Bora. Ah, não, aumentou só. Abaixa coisa, só isso. Ai, galera, eu tô quase morrendo. Acho que eu vou morrer de fome. O fogo se apagou. Você não está mais seguro. Eu vou morrer. Ai, caralho. Ai. Ai, miséria. Não. Não acredito nisso, não. Não. Não acredito que eu vou morrer, não. Ai, miséria. O cervo. Ai. Ai, meu Deus. Ai. Ai. Não. Não vou morrer, não. Não. Ai. Não. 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 Olha. Você perdeu. Não. Então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no meu canal, aperta o sininho de notificação e fui!